Flamengo é uma coisa que mexe com todo mundo, né? Então, acho que só de você poder ver um jogo do Flamengo como torcedor já é especial. E poder jogar vestindo a camisa do Flamengo, representando toda essa torcida, toda essa grandeza que tem esse clube, é uma coisa que mexe muito. Sem dúvida foi o que mais pesou na minha decisão de voltar para o Brasil jogar, foi por causa que o Flamengo se interessou. Vai chegar. Tenho certeza, plena convicção de que um dia eu vou, daqui muitos anos, né? Mas daqui muitos anos eu vou ser treinador do Flamengo. Isso é um sonho que eu tenho e vai chegar. Eu tive a felicidade, né, de conhecer e me tornar amigo de um dos grandes profissionais que eu tive a oportunidade de ver após minha geração, né? Filipe Luís é um cara realmente excepcional, um cara, um jogador nem se fala, suas qualidades, um craque, um cara com uma técnica impressionante e um grande profissional, né? Um grande profissional com amor às camisas que vestem. Eu acompanhei o período que ele estava no Atlético de Madrid por causa lá da... Estava comentando os jogos da Champions League e via o quanto ele era querido e o quanto ele era importante para a equipe. Não foi à toa que ganhou tantos títulos. Chegou no Flamengo num momento importante e eu fiquei muito feliz com o decorrer do tempo, né? Todo o sucesso dele, sem dúvida, entrou para a história como um dos grandes da história do clube. Grandes conquistas, grandes momentos, grandes dificuldades. E agora muda de lado, né? Porque é difícil tomar essa decisão de parar de jogar. Então, por ser um grande profissional, ele sabe o momento dele. E lógico que a gente perde muito de poder não ver mais as suas qualidades dentro do campo. Mas com certeza vai ganhar um ótimo profissional, um conhecedor de futebol. Tem tudo para seguir adiante na carreira. Desejo todo o sucesso do mundo. Desejo para que ele seja muito feliz, assim como foi como jogador de futebol. Continue sendo esse ser humano maravilhoso, amigo, um cara que enverga e ama a camisa que veste, se entrega de corpo e alma. Então, lógico que a gente... quer sempre que pessoas como ele continuem sempre, mas tudo tem seu final. Só desejo muito sucesso, tudo de bom daqui para frente, né? E muito obrigado por tudo que você fez na sua carreira. Aquele abraço para você, rubro-negro. Aquele abraço para você, rubro-negra. Se o Zico falou, quem somos nós para contestar? Um abraço especial para todo mundo hoje ligado nesse programa que começa agora e traz uma mistura de melancolia, nunca de tristeza, é bem verdade, de
de uma orgulhosa alegria, até porque se uma etapa da carreira de quem a gente gosta muito e acostumou a ver com categoria em campo, com elegância, com habilidade, inteligência e muita competência, se essa carreira chega ao fim, certamente o outro novo ciclo começará em breve, tão ou mais vitorioso até que o atual, trazendo todos esses atributos. A partir de agora, com muito mais experiência. A verdade é que hoje não faremos uma despedida, mas sim uma sincera e carinhosa homenagem para abrir os novos capítulos da história do rubro-negro Felipe Luiz Karmínsky. Sorte a nossa, hein, Bruno Pet? Sorte, uma honra estar aqui do lado desse cara aqui para poder a gente falar um pouquinho dessa despedida. Sou muito fã dele, ele sabe disso, sou rubro-negro, somos todos rubro-negros. E hoje, Felipe, a gente pode dizer, né, já que você está perto de parar sua carreira de atleta, entrando no hall dos principais laterais esquerdos do Flamengo, como Paulo Henrique, Rodrigues Neto, lá atrás, do Júnior, Leonardo, Juan, Atirson, inclusive o Júnior. Deixa um recadinho aqui para você também. Jogadores não, e atletas como você não deveriam envelhecer nunca, né? Que é para poder continuar brindando a gente com tudo aquilo que você fez no campo, mas sobretudo com aquilo que você fez também fora de campo, né? Comportamento, ideia, todas essas coisas. Saiba que você honrou como poucos o manto rubro-negro durante todos esses anos. Me lembro, na semana que você chegou, que o pessoal lá da TV pediu para a gente fazer uma matéria juntos, né? E a gente foi lá na Gávea, lá no museu que tinha ainda, sem ser esse moderno, né? Para que a gente pudesse bater um papo. Foi uma honra muito grande estar do teu lado naquele dia e depois. Acredito que a gente se tornou amigo, troca de mensagens, principalmente nos momentos mais difíceis, mais complicados, porque aqueles melhores a gente sabe como é que são as coisas. E já que você nos brindou e nos presenteou com tantas atuações maravilhosas da sua passagem pelo clube, eu guardei um negócio aqui para você, cara. Ó, nós completamos em 2021 40 anos, né, do Campeonato Mundial. E eu guardei uma réplica dessa camisa para você, que eu acredito que você vai guardar com muito carinho. Beleza? Estamos juntos. Você só vai parar com as chuteiras. Mas eu acho que fora você tem muita coisa para contribuir. Grande abraço e parabéns por toda a carreira, amigo. É homenagem atrás de homenagem. Felipe Luiz, seja bem-vindo aqui à Flá TV. Talvez nesse último momento muito especial, receba o nosso carinho, a nossa admiração por tudo que você fez pelo Flamengo e pelo futebol brasileiro como um todo. Sendo esse queridão, que é como você chama todo mundo aqui no dia a dia, chama as pessoas próximas, que são todas suas fãs, verdadeiramente. Quando a gente fala que você tem muitos fãs, a gente está sendo verdadeiro em falar isso, porque você é uma unanimidade. E explica a história do queridão aí também, por que queridão. A gente está colocando, inclusive, na nossa hashtag aqui desse programa de despedida. Bem-vindo à Flá TV, Felipe. Obrigado, uma honra estar por aqui. Tá, é muito difícil, vai ser muito difícil. Porque... Você consegue. Eu já tô alguns dias chorando, cara. Eu não sou de chorar. Eu sou um cara mais, assim, fechado, mais tranquilo, mas não dá. E até tô até com dor de garganta de tanto chorar. Não é nem gripe, não é nada. Mas, poxa, assim, o Zico... Depois aí o Júnior, só de esses caras saberem quem eu sou. Eu nunca imaginei que eles fossem... Eu lembro quando eu era pequeno, né? E pequeno não, adolescente. Eu fui na Copa Zico, eu bati uma foto com o Zico. Alguma pessoa falava pra mim, eu falava, caramba, tu viu o Zico? Sabe, e hoje ele gravar um vídeo pra mim, assim, é inesquecível. E o Júnior falou, né? Sempre me tratou muito bem, ídolo histórico aqui do Flamengo. Sempre teve um carinho muito grande por mim desde que eu cheguei aqui. E ele falou que os jogadores não deveriam envelhecer. Se eles não envelhecessem, a gente estaria ganhando tudo, né? Só que aí eu não jogaria, né? Eu não jogaria nunca, porque como é que eu vou jogar? Júnior numa lateral, Leandro na outra. Eu ia ter que ficar fora muito tempo, né? Então, mas... obrigado, muito, de verdade. A história do queridão foi coisa do Gabi. No Gabi. São 4 anos e meio do lado daquele fenômeno, daquele moleque. E muitas risadas, muitas coisas especiais, e uma delas foi isso aí, né? Não sei porque eu sou de Santa Catarina, sempre falo para todo mundo, obrigado, querido, bom dia, querido, alguma coisa assim. Aí ele, acho que ele começou com essa história aí.
queridão da galera. Se você quiser um lenço aí em algum momento desse programa, tá aí do seu lado, viu, Felipe? Então a gente vai continuar aqui e a contar também, iniciar a contar um pouco da história do nosso Felipe Luiz, né, o Bruno Pet. Em 9 de agosto de 1985, nasci em Jaraguá do Sul, município de Santa Catarina, que fica a 182 quilômetros de Florianópolis, região conhecida como capital nacional da malha, Felipe Luiz Karminski. Jaraguá fica perto de Blumenau, Joinville, e é uma das capitais do futsal do Brasil. Coincidência ou não, foi justamente no futsal jaraguaense que o filho do senhor Moisés e da dona Sueli começou a dar seus primeiros chutes, passes e dribles dentro do futebol. Pet. É, e tem um cara aqui, Felipe, que fez parte lá do início da sua trajetória. Deixa um recadinho para você também, vamos ver? Estamos aqui no CT Felipe Luiz para parabenizá-lo pela brilhante carreira que você construiu. Desde as grandes jogadas e os belos passes em diagonal na quadra de futsal e depois no campo, em cada desarme realizado, em cada assistência efetiva que você concluiu. Mas o mais importante da sua carreira é o grande exemplo que você se tornou para os jovens. Jovens do mundo inteiro, em especial para jovens de Jaraguá do Sul. Jovens que se espelham na tua postura, nas tuas atitudes. Jovens que buscam o sonho que você buscou. O teu exemplo fica gravado na história do esporte de Jaraguá do Sul e de Santa Catarina. Enfim, que o próximo desafio venha e se tornar um ótimo técnico de futebol. Parabéns, Felipe. Um grande abraço de todos nós aqui da Escola Felipe Luiz de Futebol. Obrigado, Felipe Luiz! Eternamente aqui no CT! Legado, hein, cara? Que legal, né, Pet? Que legado, né, cara? A gente viu aí o recado do Maneca, né, que foi lá seu treinador lá no começo, há muito tempo atrás. E você começou no futsal, né, cara? Fala um pouquinho desse início no futsal, depois só foi virar jogador de campo depois, com o Maneca sendo seu técnico. É, pois é. O Maneca sempre... Quando eu comecei a jogar no futsal de Jaraguá do Sul, tinha 7, 8 anos. E, como qualquer menino, tem um sonho e tal, mas o Maneca, ele tem uma metodologia, ele já tinha muita experiência, é um cara muito fã do futebol total, da Holanda e tudo mais. Então, assim, ele começou a... Ele tinha na cabeça que ele poderia ensinar a driblar qualquer pessoa, né? Então, poderia ensinar a jogar futebol qualquer um, sendo que obedecesse todos os passos que ele tinha para fazer e seguia as regras dele. E aí ele fazia os treinamentos, que eram, na minha época, pareciam super chatos, né? Que era driblar cone, era passar a bola em cima do pé e tudo mais. Passe de interno, passe de externo, cortar, driblar, ameaçar com o corpo. E ficava fazendo horas aquilo e ele ainda dava deveres para levar para casa. E a gente, quando é criança, a gente só quer jogar. Só que eu obedecia, eu não tinha outra saída, né? Eu obedecia e eu fui me desenvolvendo cada vez mais, sem perceber, né? Porque eu nunca percebi, só que depois, quando eu entendi a diferença que isso fez na minha carreira, aí eu falei, Maneca, eu preciso te recuperar, cara. Eu preciso que a gente precise montar uma escolinha contigo, que eu tenho um sonho. Eu tenho um sonho de revelar um jogador, mais um jogador em Jaraguá do Sul, porque demorou muitos anos, né? O anterior jogador foi o Toto, que jogou aqui no Flamengo, foi campeão do lado do Júnior, e brasileiro, foi campeão brasileiro. E o anterior foi o campeão de 1970, o Ado Stinger, né? Então eu falei, cara, eu preciso ajudar, não podemos ficar tanto tempo sem revelar outro jogador, e vamos montar uma escolinha, e eu gostaria que tu continuasse com essa metodologia. Então hoje nós temos lá 640 alunos, e o meu objetivo não é ganhar dinheiro, meu objetivo é poder revelar algum jogador. Mas o futsal, assim, é uma essência, e eu devo tudo que eu sou hoje no futebol de campo por causa do futsal. Toda a técnica, toda a visão, a sair das situações difíceis em espaço curto, até mesmo superar linhas em pouco espaço, é tudo do futsal. Quadra pequena, poucos jogadores, muita perna, e ali onde eu consegui identificar muitos espaços, né? Então, sou muito grato ao futsal e tudo que eu vivi lá em Jaraguá. E já que a gente está falando, né, de uma das capitais brasileiras do futsal, tem mais mensagem dessa galera boa aqui na tela da FATV. Vamos rodar. Fala, Felipe. Fernando aqui, cara. Te parabenizar por tudo que tu fez aí na tua carreira. Carreira gigantesca, cara. A gente começou junto, né, no Jaraguá Futsal, lá em 97, 95, né? E a gente cresceu, seguimos caminhos opostos, graças a Deus. Consegui realizar todos os meus sonhos, assim como você. Você é uma carreira de muito sucesso e consegue ser um exemplo para todos nós aqui do município de Jaraguá do Sul, do Jaraguá Futsal. Cara, parabéns de coração, te desejo todo o sucesso do mundo.
Felipe, aqui é o Lenísio, em nome do Jaraguá Futsal, de toda a comunidade, parabenizar você também, né, pela sua brilhante carreira, desejar a você sucesso, muitas realizações, e você é um exemplo como profissional e como ser humano, tá bom? Espero que possamos ver em breve. Forte abraço. Estamos te esperando aqui, meu amigo. Forte abraço. Felipe Luiz, meu irmão, chegou a hora que a gente nunca quer que chegue, né? A hora de parar, mas a sua história é linda, todos os lugares que você passou, você marcou, né? Feliz demais de ser seu amigo, de ter acompanhado sua história, sua inteligência de jogo, sua visão de jogo. Impressionante o que você fez na sua carreira. Agora vem aqui pro lado de cá, meu irmão. Seja bem-vindo aqui ao lado dos aposentados. Parabéns pela carreira. Lado dos aposentados, hein, Felipe? Que galera, hein? Poxa, que time nós temos, hein? Cara, esses caras são sensacionais. O Fernando jogou comigo desde os, sei lá, 9, 10 anos. A gente foi crescendo junto. Fomos campeões de tudo no futsal, lá em Santa Catarina. E no melhor ano nosso, eu saí e fui pro futebol de campo. Fui pro Figueirense e ele continuou no futsal. E aí ele acabou sendo campeão brasileiro de base e tudo. E depois teve uma carreira linda também no adulto, lá no futsal. Até chegou na seleção brasileira e tudo mais. Lenísio, ídolo de Jaraguá. Nem tenho o que falar de um cara desse. Assim, eu fico até com vergonha, né? Porque eles são tão importantes para a cidade. O Falcão fez tanto pela cidade. O Lenísio, o Manuel Tobias, o Chico, são pessoas tão importantes lá que eu tenho vergonha de conversar com eles, porque eles fizeram muito mais do que eu para Jaraguá. Então, assim, são pessoas super especiais. O Falcão, tá louco. O que eu vi de vídeo do Falcão já no YouTube? Nós vimos. Na minha época. E ainda mais na minha cidade lá, ele fez muito para Jaraguá. Eu sou muito agradecido por todos eles, meus amigos, e só realmente agradecer o carinho, meu Deus. E do importante. Futsal de Jaraguá, né, para a seleção catarinense sub-15, daí para a base do Figueirense, você tocou nesse ponto. Até que um treinador em especial te lança no time profissional do Figueirense. Se liga só, Felipe. Que bela história, Felipe. Que história maravilhosa, construída aí ao longo de anos. Vi a sua primeira partida profissionalmente no Figueirense há alguns anos atrás. E agora, depois de um desenvolvimento de carreira maravilhoso, um momento como esse único, à frente da nação, vestindo uma camisa que tem uma história fantástica e maravilhosa no cenário nacional e mundial. Pessoas como você mereciam a eternidade. Mora no meu coração. Um beijo em toda a família. Fiquem com Deus. Aí, Pet. Cara. Eu soube, Felipe. Você pode me confirmar aqui se eu estiver errado. Que quem te colocou para jogar de lateral foi o Dorival. Você começou como meia, né, na base e tudo mais. E agora esse recado do Dorival, o cara que teve contigo lá atrás, depois teve contigo de novo, foi campeão com você aqui no Flamengo. Conta um pouquinho dessa história, dessa passagem de meia para lateral, a sua história com o Dorival. É verdade que você jogou a carreira inteira improvisado de lateral ou não? Caraca. Pô, o Dorival, meu Deus, é muito difícil, porque ele apostou muito em mim. Quando ele chegou aqui no Flamengo, eu não tava bem, o time não tava bem, e eu tava com problemas, eu não tinha acabado de retornar de lesão, e ele me colocou no jogo contra o Inter, eu acabei não indo bem no jogo, e aí ele me chamou para conversar e falou para mim: Felipe, eu vou te tirar, preciso que tu se recupere, tu é importante para mim, e quis, né, justificar um pouco a minha saída do time, né? Eu falei para ele: Dorival, cara, eu não estaria aqui se não fosse por você, cara. Você pode fazer o que você quiser, eu tô aqui para te ajudar do começo ao fim, e se for dentro do campo, bem, se não for também, a única coisa, eu quero que você dê certo aqui, e porque eu sou muito, muito grato a tudo que ele fez por mim. Ele era diretor de futebol do Figueirense e eu acabei subindo profissional e tudo mais, e naquele vai e vem, né, de treinadores da Série A, ele acabou sendo chamado, porque não, já tinha mandado, acho que, 3 treinadores, já tinha trocado 3, 4 treinadores durante o ano, e ele acabou chegando da direção para o campo, e aí ele falou: menino, olha só, como meia, você é muito bom em tudo, né, porque eu era meia, e daí ele falou: você é muito bom em tudo, você tem muita qualidade, mas você pode ser mais um agora. Se você for para lateral, você vai chegar na seleção brasileira.
Eu falei, professor, eu só quero jogar. Eu só quero estar no time titular, não importa onde. Aí, daí ele foi com muita paciência, muito inteligente, sabe escalar o time. Aí ele fez um time, eu não sabia marcar. E aí ele fez um time, colocou um volante muito marcador do meu lado, aliás, dois volantes marcadores do meu lado, eu atacava muito bem, eu tinha muito ímpeto ofensivo, estava toda hora passando para o ataque, driblava e tudo mais, e ele arrumou um time para que eu pudesse atacar bem e pudesse jogar. Então assim, acabamos sendo campeões juntos já catarinenses, entramos na Sul-Americana. E quando eu acabei saindo do Figueirense, nós éramos líderes, né? O Figueirense acabou vendendo 8 jogadores e, bom, meu carinho por ele ficou. Quando ele voltou pra cá, cara, assim, eu não falei, a vida me deu esse presente, né? Eu preciso me reencontrar com ele, e aí a gente acabou sendo campeões juntos. Ele é como se fosse um pai, um vô pra mim. Eu sempre tô escrevendo pra ele direto, porque o Dorival é muito mais que um treinador. Ele é um ser humano fantástico, é um cara que se preocupa pela vida das pessoas, pela família das pessoas, ele se preocupa para saber como é que você está no dia a dia e tudo que ele faz para ajudar. Então, assim, tenho uma gratidão, um amor por ele muito grande. Muito legal esse depoimento. Sim. Do Felipe sobre o Dorival, né? Por aqui também teve muito sucesso. E você falou sobre uma dessas fases, né, mais importantes da carreira do Felipe Luiz, que foi quando ele deixou muito novo o Brasil e foi buscar o sonho de brilhar no futebol europeu, lá na Europa, né? Primeiro na Ajax, da Holanda, depois no Real Madrid Castilha, o Real B, né? Até que ele emplaca no Deportivo La Coruña, dos ex-rubro-negros Bebeto e Djalminha. Lá também, nosso Felipe cruza com este homem aqui pelo caminho. Se liga só. Olá, Felipe Luiz. Bueno, sei que vas a dejar de ser futbolista, espero que sigas relacionado con el fútbol porque tienes mucha experiencia y mucha capacidad de análisis y creo que tienes muchas cosas que aportar a este mundo del fútbol. Cuando llegaste a jugar en la selección, el primer partido de la selección brasileña, me mandaste esta camiseta donde me agradecías haberte ayudado a cumplir tus sueños. Bueno, el que está agradecido soy yo de haberte tenido como futbolista en el Depor, porque encontrar jugadores que son buenos futbolistas y son grandes personas es muy difícil, y en tu caso serán ambas cosas, por lo cual estoy muy orgulloso de haber sido tu entrenador. Muchísima suerte en el futuro, un fuerte abrazo. Miguel Ángel Lutina, seu técnico de Deportivo La Coruña, quando você foi convocado para a Seleção Brasileira pela primeira vez. Conta um pouquinho para a gente esse início na Europa com o Lutina, no La Coruña. Você teve no Ajax antes, depois também no Real Madrid B, mas foi no La Coruña onde você realmente teve tempo para jogar, jogou e convocado para a Seleção Brasileira, junto com esse cara aí que te ajudou bastante também, né, Felipe? Vocês têm que ter um cardiologista aqui perto. Né? O Bassanto na casa? Caramba. O Samu tá na porta aqui, pelo que a gente chama. Meu Deus do céu, cara. Esse cara foi muito, muito especial pra mim. Eu cheguei no La Coruña com aquele sonho, um menino de 22 anos, querendo conquistar o mundo, e o Dorival me ensinou a atacar. E eu fiquei o primeiro ano lá e não fui muito bem. Eu jogava na ponta, jogava na meia, mas não jogava de lateral. E aí chegou o Lutina. O lateral esquerdo era o Capdevila, acabou indo para o Vila Real, ele foi campeão até do mundo depois pela Espanha, né? E não tinha lateral esquerdo no elenco, não tinha. Só tinha eu. Aí eu renovei o meu contrato, fiquei lá e começou o campeonato. E eu jogava, atacava muito bem, mas não era nem convocado para os jogos. E não tinha lateral esquerdo no elenco. Então, assim, ele não me explicava muito no começo. Queria arrumar o time, porque o time estava perdendo e tudo mais. E eu treinando. E aí chegou na sexta rodada, mais ou menos, ele me colocou no time. Eu estava treinando muito bem, perdi peso, estava fazendo todos os testes físicos, eu era o melhor. E aí ele, acho que ele se sentiu, assim, identificado comigo, se sentiu carinho comigo, porque eu era um cara muito querido pelo elenco também. E aí ele pegou e falou assim, ó, você vai jogar. Eu vou te colocar para jogar. Nós estamos numa situação difícil. O teu primeiro objetivo é marcar. Mas tu não sabe marcar. Tu pra frente é o Roberto Carlos, mas pra trás tu não sabe marcar. Ele falou. Então nós vamos fazer o seguinte. Tu só vai fazer uma coisa. Tu não vai deixar que o ponta vá por fora. Faz ele vir por dentro. E aí eu vou botar o volante pra te ajudar.
Aí eu, tá bom, professor. Daí ele, então, todo treino, acabava o treino, nós treinava, fazia tudo, tática pro jogo, tal, tal, bola parada, acabava o treino, ele vinha. Eu, ele, o auxiliar, e aí ele ficava, ó, você, quando o cara vem pra cima de você, você se perfila com o corpo, faz assim, não deixa ele por fora, me ensina. E ele falava quem ia jogar, como é que o cara ia jogar, não sei o que e tal. Foi assim durante meses, meses. Em um processo, jogos melhores, jogos piores, jogos melhores, jogos piores, até que fomos jogar contra o Messi no Camp Nou. O Messi jogava aberto, bem na linha. Eu era uma prova de fogo para mim. E aí eu fui um dos melhores jogadores em campo, marquei muito bem o Messi. O Messi não fez nada, perdemos o jogo, obviamente, mas o Messi não fez nada. E aí ele acabou tendo muita confiança em mim. A partir daquele momento que eu entrei, eu joguei 83 jogos seguidos. É, no Campeonato Espanhol. Duas temporadas e meia sem perder nenhum minuto. Então, foi muito especial. Aí depois acabei fraturando a perna. E aí, onde o Lotina, ele se derrubou pra mim, ele falou: cara, assim, você é como um filho pra mim. E aí eu, assim, essas são as coisas que mais me marcam, assim, na carreira, né? Um cara tão querido, um cara com tantos jogos, se apegar por um jogador, assim, ele é como realmente como se fosse um pai para mim. Eu converso com ele sempre, peço conselhos, continuo falando com ele e pedindo conselhos para ele, porque essas pessoas são as que mais ensinam a gente. E ainda de La Coruña, Felipe, outros amigos seus fizeram também questão de mandar algumas mensagens. Se liga só. Hola, ¿cómo estás? Quiero aprovechar el vídeo para darle gracias al fútbol por darme la oportunidad de conocerte tanto dentro como fuera del campo. Y para también quiero aprovechar para darte las gracias a ti por el fútbol que nos has dado y por hacernos mejores a los que hemos tenido la suerte de jugar a tu lado. Sé que hoy es un día difícil, pero sé que esto no es un punto y aparte, esto es un punto y seguido porque con tu conocimiento, tu pasión y amor al fútbol, seguro que pronto te veremos o en unos despachos o en unos banquillos. Al lado de la familia que te rodea, que son todos encantadores, tu mujer, tus niños, tus padres, tus hermanos, seguro que lo vas a llevar fenomenal. Y quiero decirte que de Málaga, tanto mi familia como yo, te mandamos muchos besos y decirte que te queremos mucho. ¡Crack! Fili, amigo, ¿qué tal? Enhorabuena por ese pedazo de carrera que has logrado. Yo personalmente siento orgullo de haber podido estar contigo pues muchos años. Eres el jugador con el que más años he jugado en mi carrera, 5 años, y pero sabes que eres uno de esos grandes amigos que te deja el fútbol. Entonces, pues nada, siento orgullo, orgullo por ti, por lo que has conseguido. Creo que no se puede pedir más a lo que has logrado y desearte lo mejor ahora en esta nueva etapa que te vendrá a ti, a tu familia, Patri, los peques, que nada, que disfrutéis, que todo os vaya bien y que seáis felices. Y espero verte pronto y darte un abrazo. Viu que o negócio está pesado aqui pro seu lado hoje, hein, Felipe? Você quer falar sobre esses aí ou você já quer mais? Que aqui é na Pode sequência. voltar mais, Vamos pode voltar mais, mais. então? Do Deportivo La Coruña, gente, surgiu um contrato inicial de 5 anos com o Atlético de Madrid, né? Logo na estreia, diante do Zaragoza, uma assistência para um gol do também brasileiro Diego Costa, hoje atacante do Botafogo, né? A gente conhece bem, e o prêmio de craque da partida. A partir daí fez história em Madrid, conquistando duas Ligas Europa, uma Supercopa da UEFA, uma La Liga, o campeonato espanhol, também uma Copa do Rei. Além disso, colecionou muitos amigos na época do melhor Atlético de Madrid da história, é o que muitos dizem, segundo alguns, que fizeram questão de também te mandar algumas mensagens. Felipe, se liga só, bora ver. Filipinho, meu amigo, que sensacional! Chegou o grande dia. Quero te dar os parabéns pela excelente carreira. E dizer que o maior título que a gente conquista quando chega essa hora são os amigos que a gente conquistou. E você, como meu grande amigo, queria dar os parabéns. Com certeza fez muitos amigos por onde passou. E quero te desejar boa sorte para a próxima etapa da sua vida. Valeu, tamo junto, um grande abraço. Felicitarte por tu carrera. Tengo mil anécdotas contigo que tú mocos bien sabes. Y nada, me acuerdo principalmente de lo que te costó ese mundial que tienes en tus piernas y lo bien que trabajaste, lo orgulloso que me sentí de ti como amigo y como profesional. La pena es para el fútbol, que seguro que vas a seguir en él, ya serás director deportivo, entrenador, utillero, lo que sea. Madre mía, pobre fútbol.
Un beso muy grande desde España y te mereces lo mejor. Bueno, Philly, hermano, qué decirte, cuántas cosas. Intentar ser lo más breve posible. Solo decirte que fue un verdadero placer, un privilegio, un honor y un orgullo haber jugado a tu lado. Te mando un beso grande, hermano, y bueno, orgulloso de vos, de lo que hiciste. Y nada, a disfrutar ahora que la mejor etapa de la vida, que yo que estoy retirado te puedo decir que se vive bien. Abrazo, hermano, que pases muy bien y agradecido de Felipe, jugador, pero sobre todo la persona que sos. Te quiero mucho y abrazo. Bueno, Filipiño, enhorabuena por tu grandísima carrera. La verdad que ha sido un grandísimo placer poder haber jugado contigo y sobre todo también entrenado, que he disfrutado un montón, me he divertido muchísimo contigo. Ese tiki-taka que hacíamos siempre por la banda izquierda, y la verdad que ha sido un placer jugar con uno de los mejores laterales del mundo. Sabes que te quiero un montón, espero que seas muy feliz en tu nueva vida, seguro que todo lo que te propongas lo vas a conseguir. Y nada, tienes una familia maravillosa, un beso a todos tus hijos y a tu mujer, y espero que seas muy feliz en tu nueva vida. Te quiero un montón y un abrazo muy grande. Te quiero, Filipiño. Filipiño, mi hermano, bueno, quería darte la enhorabuena por esta pedazo de carrera que has hecho. También darte las gracias por todos los consejos que me has dado, cómo me acogiste en su día ahí en el Atlético Madrid. Te mando un abrazo muy fuerte y otra vez enhorabuena por esa pedazo de carrera que has hecho, porque la verdad que has hecho un carrerón increíble y la verdad que te mereces todo lo mejor, porque para mí, como ya lo sabes, eres una persona súper importante y espero que nos veamos pronto, ¿vale? Un abrazo, amigo. Chao, chao. Hermano, lo primero de todo, enhorabuena. Enhorabuena por tu carrera. Ha sido una carrera increíble. Hemos compartido muchos años juntos, los laterales del Atlético de Madrid. Para toda la afición, o para mucha parte de la afición del Atleti, somos leyendas para ellos, los mejores laterales que han pasado por el club. Eres para mí el mejor lateral izquierdo que ha tenido el Atleti, que ha tenido el Flamengo, y que te quiero mucho. Te estoy esperando aquí con los brazos abiertos en España, y que enhorabuena por todos estos años de carrera y que eres el mejor. Un abrazo, irmão, un abrazo. Hola, meu Filipinho Galáctico, que honra, irmão, que privilégio ter jogado a seu lado. Que momentos maravilhosos que tivemos juntos, irmão. Muito, muito obrigado por tudo, pelo ser humano, pelo amigo que você foi, pela pessoa, irmão. Só tenho palavras de agradecimento, você é uma pessoa fora da curva. Muito obrigado por tudo, te desejo o melhor, seja feliz, irmão. Só te desejo isso, que você saiba que pode contar comigo sempre. Te amo, tudo de bom na sua vida, meu Filipinho. Um beijo, moleque, tamo junto, irmão. Oh, Phil! Espero que estés bien. Nada, en este vídeo yo creo que tu juego favorito no podía faltar, así que es una alegría para mí hacer este mensajito. Nada, ha sido un placer, un orgullo, una felicidad inmensa para mí estar a tu lado, compartir momentos muy buenos en el vestuario, en el campo de fútbol. Yo creo que teníamos una muy buena conexión, tanto dentro que fuera. Así que muchas felicidades por tu carrera. Lo que has hecho es histórico, muy, muy bonito. Y nada, te espero aquí en Madrid para pasar buenos momentos fuera de fútbol. Y nada, muy contento por ti y que disfrutes el después de tu carrera, que ha sido muy bonita. Y nada, muchas felicidades, un abrazo muy grande a tu familia y aquí te espero. ¡Chao! Felipe Luis, bueno, llegó el momento. La verdad que te felicito por estos extraordinarios años de carrera, por tu profesionalidad, por tu compromiso, por tu corazón, por tu nobleza, por tu humildad, por el querer siempre escuchar para mejorar como futbolista y como persona. Y eso ha hecho en vos que todo este camino como futbolista sea brillante. Te admiro, te has ido a Brasil, te has cansado de ganar. Me pone muy contento por vos y por tu familia, que tengo un gran cariño con toda tu familia. Así que te mando un abrazo muy grande. Disfruta de esto que te queda. Y nada, ya sabés, si querés venir a ver algún entrenamiento y aprender algo, acá estamos.
Felipe. Que galera, quanta meu irmão. Quanta galera que tu jogou aí, cara. Impressionante. Que galera, impressionante. E esse último cara aí que falou agora, Diego Simeone, eu já vi várias entrevistas suas que a galera às vezes criticava, fala, é defensivo, e você defende com unhas e dentes, sempre fala com brilho nos olhos, com carinho. Fala um pouquinho pra gente dessa galera toda, do Atlético Madrid e do Diego Simeone, que eu acho que você tem um carinho especial também. Ah, cara, não... Meu Deus do céu, tá louco. Não tá fácil, mas... É uma família, é uma família, basicamente. Primeiro, os meninos do La Coruña, né? São os caras que mais me acolheram quando eu cheguei lá. Aquele grupo era muito bom e eu era novo, fui sozinho, não tinha nada. E aí eles me acolheram muito bem. A gente viveu muitas histórias juntos lá, no La Coruña. Fiquei 4 anos lá, eles foram muito importantes pra mim. Tanto o Adrián como o Juan Rodríguez. O Juan Rodríguez fala tão rápido que tem que ler a legenda dele mesmo. Mas são caras muito, muito importantes na minha carreira. Muito mesmo. Sim, talvez foi o momento mais importante, né? Ou foi, dali eu ia sair para um time grande ou eu não ia ser nada, né, no futebol. Então, por ter pessoas boas do lado, eu consegui chegar no Atlético de Madrid. E por outro lado, esses caras do Atlético, assim... Eu imagino que vai ser muito parecido com o que a gente viu aqui no Flamengo, sabe? É uma geração marcante, uma geração que ganhou, vitoriosa, que não é por acaso, nada é por acaso, nada é coincidência na vida. São pessoas que queriam ganhar, que se juntaram para ganhar e colocaram o clube, no caso do Atlético de Madrid e o Flamengo aqui em 2019, 2022, como prioridade. Quando você tem gente que coloca o clube como prioridade... Quando coloca o futebol como prioridade e não a vida pessoal, não tem como, não tem como. A qualidade se junta com o querer e as coisas acontecem. Então, assim, se juntou um grupo de homens, né? Godin, Juan, Fran, Gabi, Coque, Griezmann, Lucas. Assim, são pessoas, são homens dentro do campo. Então, os homens não são para os momentos bons, os homens são para os momentos ruins, são para os momentos difíceis. E esses caras seguraram muito a onda e a gente conquistou coisas fantásticas juntos, né? Também fazer uma coisa especial, né? Eu acredito que a minha esposa deve ter ajudado vocês com os nomes, porque quem apareceu ali foi o Oscar Pitilhas, né? Um careca que falou ali, ele foi o responsável por eu ter ido para a Copa do Mundo. Aquele cara, eu quebrei a perna praticamente 2 meses antes da Copa do Mundo e eu já estava no ônibus, assim, desolado. Eu estava... em negação ainda pelo que tinha acontecido, com a perna quebrada, muleta, e quando no outro dia eu acordei e fui fazer os exames, realmente confirmou, né, a fratura, e ele veio e falou, se tu quiser, tu consegue. A gente vai, eu vou dar a vida pra você. É isso, ele falou pra mim, é isso que me motiva a estar aqui trabalhando no futebol, a ser um recuperador hoje no futebol. Porque eu poderia estar tranquilamente na minha clínica, ganhando meu dinheiro, não fazendo nada, mas os prazos... Os objetivos, o colocar um jogador como você no Mundial é o que me mexe. E ele me motivou, sabe? Ele fez eu acreditar. Então, assim, cada vez que eu cansava e que eu não queria fazer a bicicleta com a mão, ele fez eu fazer bicicleta com a mão, ele ficava, pensa na Copa do Mundo, pensa na Copa do Mundo, pensa na Copa do Mundo. E ele ficou me motivando todo momento. Então, assim, eu não só fui para a Copa, senão que eu fui importante para o Brasil na Copa do Mundo. E foi por causa dele. E por último, falar do Simeone, que assim, Bruno, como você falou, o Simeone pra mim é a pessoa mais importante da minha carreira. Ele é o cara, é o número um, assim, porque ele mudou a minha mentalidade. Ele mudou a minha forma de ser, a minha forma de, como ele bem fala, você é obrigado por querer aprender e escutar, né, ele fala no vídeo. Pra se tornar o melhor jogador e uma melhor pessoa, porque... Ele não só ensina você a ser jogador, ele ensina você a ser a melhor pessoa, como você educar seus filhos, ele ensina como pensar, como ter um pensamento de campeão, de vencedor, e não negociar o esforço. E isso não é fácil. São 8 anos com um cara que te deixa motivado, ele já está 12, o time não para de ganhar. Não é, como eu falei, não existe coincidência no futebol. Então ele mudou a minha mentalidade, ele fez eu me tornar um campeão. Ele fez, foi ele. Eu sou muito agradecido a tudo que eu vivi com ele. Eu tive muitas discussões com ele, obviamente com o treinador a gente às vezes acaba discutindo por um ponto ou outro, mas como pessoa, assim, eu às vezes fico olhando os vídeos e falei, caramba, esse cara, ele conseguiu lavar meu cérebro, entre aspas, assim, ele
É muito emocionante, sabe, escutar isso dele. É muito emocionante escutar isso dos meus companheiros, porque, sei lá, muitos passam no futebol, muitos fazem história, muitos são campeões, mas poucos deixam marca, né? Poucos são referência, poucos são queridos pelas pessoas, e eu hoje me sinto, assim, com orgulho muito grande por escutar o que eu escutei deles. Bacana, Felipe. Houve um período que você saiu, né? Fez um contrato de 3 anos com o Chelsea. Outra escola, enfim, futebol inglês. Tempo suficiente para levantar uma Premier League, o campeonato inglês, e também uma Copa da Liga inglesa, com gigantes como o goleiro, hoje do Real Madrid, Courtois, que foi seu parceiro, tanto no Chelsea quanto no Atlético de Madrid também. Então, bora dar mais uma olhada nessa galera também. Olá, amigo. Palomo aqui. Nada, te quero felicitar por tu carreira. Ha sido um prazer jugar estes anos no Atlético e no Chelsea contigo. Te deseo todo lo mejor en lo que viene después con tu bonita familia. Espero vernos pronto. Y muchas gracias por todo, por ese surto que tenías. Y nada, te mando un abrazo grande. Chao, chao. Fala, meu irmão. Tudo bem? Tô passando aqui para dizer que foi um prazer enorme, uma honra muito grande poder ter jogado ao teu lado. Você é um fenômeno dentro e fora do campo. Quero te desejar toda a sorte de bênção na próxima etapa da sua vida, que Deus possa continuar te abençoando, abençoando a sua casa, a sua família, tá bom? Tamo junto, meu irmão. Um grande beijo no seu coração. Fica com Deus. Fala, irmãozão, tudo bem? Queria desejar parabéns para você por essa carreira incrível que você fez. Desejar boa sorte nessa pós-carreira, que você possa ser muito feliz também. Acho que a gente teve muitos momentos bons, tanto no Chelsea quanto na seleção brasileira. Então você sempre foi um grande jogador e principalmente um cara incrível. Beleza? Boa sorte para você. Mais umas feras aí que fizeram parte da tua carreira, Felipe Oscar, William, Courtois. E tiveram outros também, Drogba, enfim. Jogou na Premier League, cara, para muitos o principal campeonato do mundo. Fala um pouquinho desse momento, dessa fase ali para você. Poxa, são pessoas especiais para mim também. Eu decidi ir pro Chelsea, né, porque eu queria sair da zona de conforto, eu queria testar um campeonato novo, melhorar meu contrato, e são muitas coisas aí que envolvem aquela decisão. E o Chelsea era, para mim, era o ponto ideal. O Ashley Cole estava saindo, o Mourinho estava lá, o Mourinho me pediu, né, eu estava entre o Chelsea e o Bayern do Guardiola. Então, assim, entre morar na só Alemanha, isso. Não, eu estava no meu melhor momento, a gente estava na final da Champions, campeão espanhol, e realmente eu estava muito bem, estava no meu auge. E aí eu acabei decidindo para ir para o Chelsea por causa da cidade, da Premier principalmente, mas as coisas não foram como eu esperava, né? Eu, sem desculpa nenhuma, assim, eu não rendi, não performei do jeito que eu gostaria, do jeito que o time precisava. Ou no caso, eu demorei para performar do jeito que o time precisava, o time encaixou antes do que eu tivesse bem, e eu não consegui nunca ter aquela sequência necessária para poder me firmar na posição, né? Então, assim, quando eu acabei me firmando, o time voltou, começou a ganhar de novo, e com o Azpilicueta e com o Ivanovic do outro lado. Então, assim, não consegui jogar titular todos os jogos que eu gostaria de ter jogado, mas, por outro lado, campeão da Premier League e campeão da Copa da Inglaterra. Foi muito especial por isso, né? Porque também tenho grandes amigos lá, como você falou, são o Oscar, o William, o Courtois, o Diego Costa, e o Fábregas, foram os caras mais, assim, próximos que eu tive lá. Mas depois o Ramires também, né? Então, assim, foram caras que, depois de todos os outros que estavam, o Matic, estava o Drogba, como você falou, tinha muitos jogadores lá que eu tinha uma identificação muito forte com eles e com o clube, entendeu? Mas como só fiquei um ano e eu quis logo voltar pro Atlético, né? Que eu me sentia falando, poxa, não tinha que ter saído da minha casa. Na metade da temporada eu pensei isso. E acabei decidindo voltar pro Atlético. Foi mais ou menos isso. A gente precisa falar também, né? De seleção brasileira, afinal, o Felipe Luiz, ele jogou desde as seleções de base, foi da categoria sub-20, depois também foi campeão da Copa das Confederações e campeão da Copa América com a seleção brasileira principal. E a primeira oportunidade que o Felipe Luiz teve na principal foi com esse treinador aqui, ó, se liga só. Fala, Felipe, parabéns aí por toda a tua carreira, pelo ser humano fantástico, foi um grande prazer
trabalhar contigo aí. Continuas aí na nova carreira, nova profissão, com muito sucesso, como sempre foi. Grande abraço. Meu grande amigo Felipe Luiz, que orgulho eu tô sentindo de fazer parte dessa homenagem para ti, cara. Tu é um cara muito especial para mim, tua família, a Paty, as crianças. Um cara que sempre foi um grande companheiro e tenho certeza que vai deixar umas saudades enorme aí para muita gente. Muito sucesso aí pela tua caminhada. Um grande abraço. Curte essa festa com esse grande torcedor do Flamengo, com esse clube que te acolheu tão bem e junto, lógico, da tua família e dos teus amigos. Um grande abraço, amigão. Fala, meu irmão. Que honra para mim, cara, estar fazendo esse vídeo. E eu quero aproveitar para te parabenizar pela grande carreira que tu fizeste e dizer que foi uma grande honra para mim dividir vestiário contigo, conhecer mais de ti pessoalmente, da tua família. Vocês são pessoas especiais que marcaram a minha vida e pode ter certeza, cara, que por onde tu passou, tu deixou um legado, deixou uma marca e com certeza não foi diferente aí no Flamengo. Então aproveita esse dia e eu quero te desejar, cara, o melhor de Deus na tua vida. Daqui pra frente, não é o fim, é só o começo. Vai com tudo, meu irmão. Tamo junto. Felipe, louco. Seleção brasileira, o ápice, dá pra gente dizer, e o sonho de todo jogador de futebol. Você não só chegou lá, como mais de 40 jogos. Primeira convocação 2009. A última, Copa América, 2019. Então, 2009 e 2019 são 10 anos como os principais laterais esquerdos do Brasil. E como é do Brasil, consequentemente do mundo. Fala um pouquinho sobre seleção, o que representa ter jogado, jogou Copa do Mundo. Fala um pouquinho pra gente. Caramba, 2009, né, o Dunga me convocou pela primeira vez, eu tava no La Coruña, com o Lotina, ele mostrou a camisa. Eu era muito novo, assim, tinha 25 anos, e eu tava muito nervoso, a seleção era muito grande pra mim naquele momento, eu sentia que eu não pertencia à seleção brasileira, eu não me sentia, sabe, por mais que eu fui convocado vários jogos das eliminatórias, eu acabei só jogando um com ele, mas pouco a pouco eu fui me conquistando o grupo, fui ganhando o respeito das pessoas, estava o Juan, estava só as lendas, né, de 2010, Júlio César, Gilberto Silva, Lúcio, Luiz Fabiano, o Kaká, eu tenho uma amizade muito grande com ele também. Então, assim, foram pessoas que me ajudaram muito e eu acabei crescendo muito e acabei começando a jogar. E aí eu quebrei a perna antes da Copa de 2010. Acabei perdendo essa Copa do Mundo. E o Dunga foi um cara muito especial pra mim, porque o Dunga, ele me levou em 2009 e, assim, o Dunga é um cara de caráter. Então, se você não tem caráter, ele não te leva, não importa o jogador que você for, né? E ele sempre apostou muito em mim, sempre gostou muito de mim, né? E quando eu quebrei a perna, ele me ligou, o Jorginho me ligou, recupera bem e tal. E acabou que o Dunga voltou depois. E eu tava no Atlético e o Dunga acabou me levando de novo e a gente teve uma história bonita na seleção. E o Taffarel, o cara, eu não tenho palavras pra ele, assim, um dos caras mais importantes da história do futebol brasileiro e mundial. E é o cara mais humilde que eu conheço na minha vida, assim, é um exemplo, né? E o Alisson é o melhor amigo, talvez, que eu tenha feito, que eu fiz na seleção. Ele, o Miranda, os caras que eu mais andava junto na seleção. Eles me ajudaram muito. O Alisson é um cara que só pensa em fazer o bem, só pensa em ganhar, só pensa na seleção, no clube, vive pro futebol e pra Deus. Então, assim, é uma pessoa excepcional, um cara maravilhoso que me ajudou muito. Mas durante todo esse ciclo, eu acabei indo para a Copa do Mundo, como eu contei a história, que eu quebrei a perna e acabei jogando a Copa, que sempre foi o meu sonho. Joguei 3 Copas Américas, se eu não me engano, 3. Três Copas Américas. E fui campeão da última. Então, na última, eu estava acabando o contrato com o Atlético. Estava aí negociando com o Flamengo. Falei para o Flamengo, por favor, se puder esperar acabar a Copa América, porque eu acho que até seria uma falta de respeito com a seleção. Eu estava negociando o meu contrato aqui no meio. E a gente acabou conquistando aquela Copa América. E ali eu acabei me despedindo porque eu imaginei que eu não fosse chegar bem para a Copa do Mundo. Eu acabei com 34 eu ia fazer, né, depois da Copa América. Voltei para o Brasil e ainda tive os melhores anos da minha carreira. Então, se eu soubesse, talvez não teria me despedido, né? Mas eu acho que, assim, tem que saber sair por cima, tem que saber sair na hora certa.
seleção vinha com uma safra nova e, né, acabei respeitando isso. Pois é, Felipe, em 2019, uns loucos bateram na sua porta, né? E esses loucos a gente chama assim carinhosamente por serem visionários. A verdade é que com a carreira consolidada na Europa, filhos crescendo, títulos importantes conquistados na Espanha, na Inglaterra, também com a camisa da seleção brasileira, esse retorno ao Brasil naquela época em que o Flamengo ainda não tinha mudado o paradigma do futebol brasileiro, voltar aos estaduais e ao Campeonato Brasileiro, enfim, realmente isso poderia parecer uma loucura, mas a história quis que você não só se reaproximasse dos seus sonhos, do sonho do seu avô Inácio, da família, dos primos, como também quis que você ajudasse a escrever um dos principais capítulos da sua carreira e da história de 128 anos do Clube de Regatas do Flamengo. Então se prepara, Felipe, porque muita gente quis abrir o coração para você. Bora ver. Então eu queria mandar um grande abraço para esse meu craque, Felipe Luiz, né, que me deu um enorme trabalho para eu poder convencer a vir para cá. Eu sei que o seu coração já era rubro-negro, eu sei que no fundo você tinha essa aspiração de um dia jogar aqui, mas eu reconheço, por exemplo, a dificuldade que isso trazia para você, por ter uma família morando na Espanha, por já estar adaptado lá, ter que fazer uma adaptação a um novo país com tudo, mas eu te agradeço demais por tudo que você fez, pelos títulos que nos ajudou a conquistar, e eu espero que você tenha sido feliz aqui no Flamengo, né? Acima de tudo, o que a gente quer também é que os jogadores venham para cá e que se realizem aqui. Eu fiquei muito feliz de saber que você deu declarações, que também se sentiu realizado aqui. Eu acho que isso é muito importante. Importante para todos os seus colegas que dividiram com você essas glórias, como também como recado para os futuros jogadores que poderão vir para o Flamengo. Grande abraço e muito obrigado mais uma vez por tudo que você fez. Fala, Felipe, tudo bem? Tudo tranquilo? Bem, primeiro eu estou passando aqui para fazer um agradecimento de pronto quando você acreditou no nosso projeto. Aquele projeto que começou em 2019, que a gente falou que iria fazer uma reformulação bem grande, muito grande, de ajustes de nome, e você era uma peça importantíssima. Então, de coração, obrigado por ter acreditado em mim, no Flamengo, no projeto, em todas as pessoas que estão aqui. Tem aqueles, nas nossas reuniões, eu me lembro de uma que eu acho que foi a última, em que determinado momento, eu sempre falo isso nas entrevistas, porque é engraçada e é verídica, né? Ela foi de uma maneira natural e partiu de você. Quando em determinado momento você chegou, Braz, você tem certeza que você quer me contratar? Porque a torcida do Flamengo gosta daquele lateral que vai mais na linha do fundo, que faz aquela correria. E eu ri, eu olhei para você, eu falei, ô Felipe, você está brincando comigo. Você é o lateral da seleção brasileira, que tinha acabado de ser campeão da Copa América. Então, assim, a minha relação com o Felipe sempre foi respeitosa, sempre foi boa, mas hoje é dia de agradecimento. Felipe, obrigado por ter vindo, obrigado pelos títulos que você conquistou, pelos títulos que você ajudou a conquistar, foram importantíssimos para a história do Flamengo. Tem aí duas Libertadores, mas uma extensão enorme, que eu não quero falar aqui, dos títulos. Mas muito obrigado, de coração, e boa sorte para você no decorrer do norte que você vai tomar para frente aí na sua vida. E o pouquinho que eu puder fazer para contribuir para que a sua extensão da tua estada no futebol seja vitoriosa, gloriosa, como foi a de jogador, como está sendo a de jogador, pode contar comigo. Tamo junto. Fala, Felipe. Primeiro de tudo, deixar para você aqui os sentimentos de gratidão, reconhecimento e admiração. Muito obrigado aí de coração mesmo por você estar junto conosco esse tempo e pela pessoa fantástica que você é, pelo seu caráter e o grande atleta, o grande jogador que
você foi aí, tantas conquistas deu para a nação rubro-negra. Um abração e o reconhecimento, gratidão e admiração de coração a você. Queria que você falasse um pouco porque ele tinha a caneta na mão e acabou referendando, né, a sua contratação. Queria que você falasse também sobre os depoimentos do Braz, do Spindle e sobre o Rodolfo Landim, que deu essa canetada aí para você construir essa história tão magnífica aqui no Flamengo, Felipe. Foi muito legal, cara. O Braz e o Spindle, pô, são fantásticos. Assim, eu tava no Atlético, eu ia acabar meu contrato, né? E ali, desde janeiro, você pode já assinar com qualquer clube, né? Então, assim, o Flamengo viajou, o Bruno e o Braz viajaram lá para Madrid. Um almoço despretensioso, assim, saber coisas demais. Ali, acho que foi em março, mais ou menos, abril. A gente almoçou junto, conversou de futebol, eu dei minha opinião. Tomamos café, um ou dois ou três, aí foi assim uma comida de um almoço de 3-4 horas, assim. Falamos bastante e na minha cabeça não era uma possibilidade, entendeu? Não era. Eu não cogitava voltar ao Brasil. Eu recebi eles assim com muito respeito, falei, vou lá receber, não quero fechar nenhuma porta e vou deixar as portas abertas. Só que eles têm o poder da persuasão, né? Assim, se tu escutar esses caras falar por 10 minutos, eles te convencem de qualquer coisa. Então eu saí de lá, dessa reunião, eu cheguei em casa e aí eles me trouxeram camisas do Flamengo e tudo mais, com o meu nome. E aquilo vai montando, né? Vai fazendo uma... Vai mexendo com a cabeça. Aí a minha esposa sempre falava, eu prefiro morar no Rio do que na Alemanha, prefiro morar não sei o quê. E tudo mais. E aí eles acabaram vindo de novo e tudo mais. E aí acabou a Copa América, eles vieram e tal. Só que realmente o Braz falou uma coisa que é certa. Eu falava assim, pô, eles estão vindo até aqui. Eles já vieram 3-4 vezes aqui. Assim, primeiro pra mim, isso é a maior gratidão que eu tenho, que eu nunca me senti tão querido. Por exemplo, eu sentia que o Flamengo realmente precisava de mim, que me queria para ser campeão. Então, assim, isso para mim é o mais importante. Você se sentir importante no lugar. O Flamengo tá indo aqui te contratar, porque a gente precisa de você, sabe? Então, eu me sentia assim, poxa, se o Flamengo tá aqui em casa, né? E, sei lá, o outro time da Alemanha não vem até mim, manda empresário, não sei o que tal, os caras realmente me querem. Isso é importante. Mas eu falei pro Braz, me preocupa uma coisa, porque eu escuto muito, né? No Flamengo tem que ter raça para jogar, não sei o quê, aqui o jogador é cobrado, não sei o quê. Falei assim, cara, eu não tenho raça. Não é que eu não tenho raça, eu não sou jogador vistoso com raça, não sei o quê. Eu, se não precisar dar um carrinho, eu não vou dar. Eu não, se a bola estiver saindo para a lateral e eu dar um carrinho para a torcida me aplaudir, eu não vou fazer. Eu vou fazer o que precisar ser feito dentro do campo. Tu tem certeza, Braz, que tu quer que eu vá, cara? Porque assim, ele... Tu tá maluco, Felipe? Tu só pode estar de brincadeira, né? Eu falei, Braz, pô... Mas, cara, assim, daí eu só tenho elogios, assim, pra eles, né? Eu sei que diretoria não é fácil. Eles são muito cobrados, a gente também é muito cobrado. Mas eu tenho elogios pra eles, porque, assim, tudo até hoje, o que eu combinei com eles, o que eles combinaram comigo, a gente apertou a mão, a gente falou, vamos fazer uma coisa ou outra, tudo... Tudo, seja antes de assinar o contrato, depois de assinar o contrato, seja aqui no vestiário, seja coisas de clubes, coisas de jogos, seja de vitórias, seja de derrotas, tudo que foi combinado foi feito, sabe? E isso pra mim, o caráter, a palavra, sabe, a hombridade que eles têm, logo depois a gente vai errar ou vai acertar, tanto eles como nós. Isso não é uma coisa indudável, né? E a história com o Landim já começou na seleção na Copa América, né? Eu sempre tomava café da manhã, eu e o Daniel Alves, a gente tomava muito cedo, mais velho, né? Quando eu acordava cedo, eu tomava café e o Landim tava lá. O Landim, eu acho que ele participava do café das 6 até as 10, ele ficava com todo mundo que passava lá. E aí a gente conversava muito, conversava de Flamengo, eu já começava a falar do gramado, pô, Landim, arrumou o gramado, não sei o quê, do Maraca e tal. E aí ele começou também a falar da história do Flamengo, o que significava a torcida. Uma coisa que eu nunca esqueço, assim, né? Como eles renegociaram a dívida. Então, quem tinha dívida com o Flamengo falava, pô, mas peraí, tu não é Flamengo? Cara, tu tem que ajudar o Flamengo. E aí, quem vem pro Flamengo tem que vir pra ajudar o Flamengo. Aquilo me marcou muito, assim, é verdade. Se você é flamenguista, você tem que vir pra ajudar. Você não vem pra ganhar do Flamengo, você vem pra ajudar o Flamengo, né? Isso é uma coisa que me marcou bastante. Então, assim, foram muitas, muitas resenhas que a gente teve. E outra coisa que ele me marcou também, ele falava assim, eu prefiro ter o Maracanã lotado. Aconteça o que aconteceu, eu quero ter o Maracanã lotado porque eu acredito na força que a nação tem no campo e nos jogadores com o Maracanã lotado. Então, assim, são pessoas especiais para mim. Eu
difícil dizer isso de um presidente de um clube, ou de um dono de um clube, ou de uma diretoria, né? Mas realmente essa marcou minha vida. E esse encontro acabou que deu certo, né, Felipe? Bora pra lista aqui, ó. Bicampeão carioca, bicampeão brasileiro, bicampeão da Libertadores da América, bicampeão da Supercopa do Brasil, campeão da Copa do Brasil, campeão também da Recopa Sul-Americana, tudo isso em 176 jogos, com 4 gols e 9 assistências, Felipe. Acabou que deu match, né? Deu certo. Essa história aí de Felipe Luiz no Flamengo. Eu acho que deu, né, Pedro? Ah, deu muito. Inclusive, antes de você responder a do Blue, queria só acrescentar um ponto. Eu vi uma entrevista sua, você falando que no Atlético de Madrid demorou 106 jogos para você ouvir a torcida cantar o seu nome. No Flamengo, em 19 jogos, você estava jogando a final da Libertadores e sendo campeão da Libertadores. Duas histórias, uma um pouquinho mais rápida, mas que, como você já disse, melhor momento da sua carreira. Foi. A torcida do Flamengo é mais difícil de conquistar, eu acho. No Atlético de Madrid, era um momento difícil do clube, né? Mas a do Flamengo, ela sabe que não é qualquer jogador. Muitos passam aqui, são campeões e tudo mais, mas não é qualquer um que vai ganhar o respeito dessa... E ter o nome gritado no estádio, né? Cantado no estádio. Então, foi mais rápido, mas foi muito intenso. Foi muito intenso. Meu amigo, 2019 foi demais. Quantas emoções. E qual foi a tua pergunta? Eu perguntei sobre ter dado certo, assim. Ah, ter dado certo. Você estava meio receoso de vir para o Flamengo, mas... Quer dizer, a insistência dos dirigentes, esse carinho que você falou que eles tiveram no ato da sua contratação... Desculpa. Desses números todos aí, só tem poucos gols, né? Eu gostaria que fossem mais gols. Por mais que tenham sido em clássicos e tudo clássico, mais. Exato. Poxa, mas se eu soubesse fazer mais gol... eu fico muito nervoso, o gol fica pequeno. Mas eu falei para o Bruno Espíndola, uma coisa que eu falei na reunião. Eu falei para ele, Bruno... Eu não sou barato, eu sei que eu não sou barato, mas eu vou entregar. Eu sei o que eu estou fazendo, eu sei o que eu faço dentro do campo, eu confio em mim. Mas eu também falei para ele, mas eu preciso gente do meu lado para potencializar, sabe? E aí ele falou, não, tem, vai vir esse, vai vir o outro, veio esse, veio o outro, não sei o que e tal. E ele me falou que estava trazendo o Gerson, que vinha o Pablo, o Mari, vinha o Rafinha me ligava toda semana, vamos Flamengo, não sei o que. E eu, quando eu pisei aqui, eu comecei a assistir os jogos, eu assisti os treinos, a primeira impressão que dá, assim, o que eu posso ajudar, em que eu posso melhorar esse grupo, né? E eu já encaixei na hora, assim, eu vi o Arrascaeta, eu falei, é esse cara que eu preciso jogar do lado, assim, eu já na hora, e aí ele jogava do meu lado ainda por cima, e eu gostei muito do Cuejar também, só que o Cuejar durou, sei lá, 4, 6 jogos, acho que eu joguei com ele, gostei muito de jogar com ele, muito. No caso do Arrasca, nós dois somos jogadores associativos. A gente precisa de gente perto para crescer dentro do jogo, né? E foi muito fácil jogar com ele. Foi muito fácil. É isso. Então, ó, segura, Felipe, porque tem mais gente querendo abrir o coração para você aqui na tela da Fla TV. Bora ver essa galera também. Olá, Luiz. Sei que vais ser homenageado. Vais deixar a carreira de jogador, mas tu tens muito ainda para dar ao futebol. Penso que vais continuar uma carreira de treinador, porque tu tens paixão e gostas muito do treino. Desejo-te as maiores felicidades nesta nova tua caminhada. Não vai ser fácil, porque a gente, quando deixa de jogar os primeiros dias, é um pouco confuso, mas vais ter de certeza a outra tua carreira que tu já estás-te a preparar, que eu sei há muito tempo que nós dois falamos muito sobre isso, e que tudo te corra do melhor, é aquilo que eu mais te desejo. Bom, em primeiro lugar, tive o maior prazer de trabalhar com esse cara. Esse cara é nota mil, um grande profissional, dentro e fora do campo, um dos maiores laterais esquerdos que eu vi jogar, sem demagogia, e muito, muito inteligente. Um grande, grande homem, grande sujeito, cara de grupo, extraordinário jogador. Tá de parabéns. Tenho certeza que você vai fazer falta no futebol. Beijo no coração. Grande Filipinho! Cara, que prazer poder fazer parte dessa tua despedida, de mandar um vídeo de agradecimento. Eu tô agradecendo, na verdade. Obrigado por tudo que você fez pelo Flamengo, por nós e pelo futebol. O futebol tem que te agradecer, porque você foi uma peça importantíssima em todos os clubes que passou. Marcou uma era na Espanha, onde a gente foi rival.
e que você tenha todo o sucesso do mundo. Você sabe que aqui você tem um amigo pro resto da tua vida, independente do futebol. Fica com Deus aí, meu irmão. Te amo. Salud! Filipinho, meu irmão, que honra. Que honra estar aqui te mandando essa mensagem. Que honra ter feito parte dessa carreira tão brilhante e vitoriosa como a tua, meu irmão. Seja no Atlético de Madrid, na Seleção Brasileira, no Flamengo. Quantas emoções, quantas experiências, quanto aprendizado também ao teu lado. Um cara apaixonado pelo que faz. Amo você, amo a sua família. Parabéns por tudo. Estarei sempre ao teu lado. Um beijo no coração, Filipinho! Felipe, tu refletiu dentro do campo seguramente aquilo como pessoa tu és com a tua família, cara. Todo o talento, o orgulho que tive em poder trabalhar contigo e essa história linda dentro do Flamengo, seguramente ela vai ficar marcada para a carreira toda. Te orgulha disso? Tu merece toda a... o abraço, o meu abraço, o abraço de todas as pessoas que tiveram o prazer de conviver contigo. Parabéns, sucesso, luz no teu caminho, cara. Tudo bem aí, Felipe? Pô, vocês estão de brincadeira. Ô, o Diego, caraca. O Alves, foi o primeiro a mandar, viu? Primeiro a mandar. Primeiro a mandar. Primeiro a mandar. Ah, pá, 2 minutos de depois já tava ali, Felipe. Cara, eu falo com ele todos os dias, ele é fenomenal, fenomenal. Eu preciso falar dessas pessoas que falaram aqui, são muito importantes para mim, são muito importantes. É impressionante, né, como o futebol, a vida, né, a gente vai escrevendo a história, mas vai marcando, as pessoas vão marcando a gente. Vou começar falando do Renato Gaúcho. Para mim, cara, esse cara é um cara fantástico, um espetáculo de pessoa, de ser humano. Amo ele, amo ele. Todo jogo do Grêmio eu vou lá no vestiário, fico falando com ele, sabe muito de bola. Treinou aqui, fomos bem demais com ele, tive uma infelicidade de perder aquela final, mas assim, fenomenal, fenomenal, bom demais, bom demais. Tenho certeza que um dia vai voltar aqui pro Flamengo, para poder conquistar o que ele não conquistou, tenho certeza disso, esse cara merece, do bem demais. Diego, os dois Diegos são meus irmãos, convidei eles para vir na minha despedida e tudo mais, Diego não pôde. O Alves, né? Não pôde, não quer mais gastar dinheiro, não quer mais comprar passagem. Mas o Diego Ribas mora perto de casa, então assim, cara, são pessoas muito especiais. Quem mais falou? O Tite. Tite é como um pai pra mim também, é a mesma sensação do Dorival que eu tenho com ele. Um cara que muito leal, me ajudou muito, honesto. Me reinventou no futebol, fez eu jogar mais por dentro, foi o cara que me transformou, né, e me deu mais anos de carreira. Ele me ajudou, ele viu a minha idade, ele falou, joga por dentro, tu era meia, fica por dentro, vai, leva a bola, não sei o que e tal. E eu cada vez fui desenvolvendo isso mais e ele foi me apoiando. Foi na seleção que aconteceu isso. Sou muito grato. E eu acho que é a chave de ouro mesmo, fechar com chave de ouro, é você acabar a carreira com um cara que é um pai pra você. Que nesse caso é o Tite. E por último, falar do cara mais especial que eu conheço, assim, acho que é um dos caras mais especiais, que é o Jorge Jesus. Esse cara é pra mim é o... Assim, por que ganharam 19? Jorge Jesus. Pra mim é o diferencial daquele time, é o líder, é o capitão do barco, é o... O cara que tomava as decisões, o cara que escalava o time, o cara que fazia a tática. É o treinador do futebol total, o treinador perfeito. Tivemos inúmeras discussões, nunca levou pro coração. Sempre botou o Flamengo acima de tudo. Ele pedia para botar o Flamengo acima de tudo. E ele era o cara que mais botava, porque assim, jogador, quando é confrontado, às vezes perde a linha. E não tem problema, ele confrontava, ele cobrava o jogador, e o jogador perdia a linha, e ele não tinha o ego de já falar assim, o cara talvez faltou respeito comigo, não chegava a esse ponto, mas faltou respeito comigo, não joga mais comigo, não, o Flamengo precisa dele, vai jogar, eu vou melhorar esse jogador. Então assim, taticamente, eu nunca imaginei, porque tirando, assim, falando bem sinceramente, até com falta de humildade, eu pensei aqui, pô, vou lá, tô 15 anos de Europa, vou chegar lá, vou ensinar. E, na verdade, o que eu vim aqui fazer foi aprender do Jorge Jesus. Eu
continuo aprendendo. É, não é nenhum segredo que eu falo com ele sempre. Sempre que eu tenho uma dúvida tática, alguma coisa, eu quero conversar, eu estou triste, alguma coisa, eu ligo para ele. Ficamos horas no telefone. É um cara que me ajuda muito e que não tenho dúvida que hoje o meu modelo de jogo, o meu pensamento de jogo é tudo igual ao que ele pensa. Futebol total. E Pet, depois do Dorival, do Lotina, do Simeone, do Dunga, do Jorge Jesus, Renato Gaúcho também e também do Tite, agora é contigo, né? Pois é, Felipe, porque agora você está se aproximando de uma transição de carreira. É. Já falou, já viu você falando que ainda precisa aprender muito, que é trabalhar base, auxiliar e tudo mais, mas que vai ser técnico um dia, isso acho que não falta dúvidas para ninguém, acho que nem para você. E você acabou de falar do Tite, Jorge Jesus, do Simeone, que você também tem muito carinho. Quais são as suas principais inspirações? Assim, se você tiver que escolher a característica desse, a tática desse, a honestidade e tudo mais, suas principais inspirações, assim, para quem vai ser o Felipe Luiz técnico que vai estar breve, vai acontecer daqui a pouco. Poxa vida, que pergunta maravilhosa. É. Essa pergunta é boa demais. O origami dos treinadores. É. O treinador, assim, eu acho que cada pessoa, ela tem um tipo de liderança natural e não, você não foge muito disso. Eu acredito nisso, né? Você pode até estudar, melhorar e tal, mas você é quem você é. Eu nunca vou conseguir copiar o Jorge Jesus, eu nunca vou conseguir copiar o Simeone, porque o Simeone, ele é o maior líder que eu tive, maior líder, sem dúvida. Como eu te falei, ele mudou minha vida. O motivo de eu querer ser treinador hoje é por ele, porque se ele foi capaz de fazer isso comigo, se eu fizer isso com um jogador, eu tenho sucesso. Ele me transformou, mas ele não aprendeu isso de ninguém, ele é assim, ele tem essa capacidade dentro dele, ele nasceu assim, então eu vou ter o meu perfil. Agora, que perfil, que coisas tem cada um onde eu fui aprendendo? Eu aprendi muito o que fazer, mas também aprendi o que não fazer. Eu vi muitos erros de treinadores, que às vezes eles não sabem nem que erraram, mas eu vi, e eu falei, pô, isso aí eu não posso fazer nunca, né? E a gente vai anotando, e por isso que o futebol é uma evolução, cada vez vem melhores treinadores e cada vez vem melhores jogadores, porque a gente não vai errando do cara que cometeu um erro no passado. Mas, por exemplo, como eu te falei, a liderança do Simeone, a vontade de ganhar, a competitividade dele supera tudo que eu vi hoje, até hoje ninguém chega perto. Mas assim, cada treinador tem suas peculiaridades, né? O Tite, por exemplo, é o maior, talvez o mais completo. Tipo assim, ele é tão líder, ele é muito líder, a oratória dele é maravilhosa, a tática dele é muito boa, é muito completo. O sistema ofensivo dele e o defensivo dele são muito equiparados, ou seja, a equipe não ataca ou defende de forma separada. Então é um cara assim, obviamente, né? Treinador do Brasil, ele tá entre as melhores, sem nenhuma dúvida, né? Não quero falar que ele é o melhor para não deixar algum outro triste, mas sem nenhuma dúvida. É um cara muito completo, né? Você está falando do Renato Gaúcho. O Renato Gaúcho tem muitas virtudes. Por exemplo, para mim a maior virtude do Renato Gaúcho, ele sabe montar time para ganhar jogo. Então assim, ele sabe conectar as peças dentro do campo, identificar que jogadores são bons do lado de outros jogadores também são bons, e eles, para eles se entenderem no campo e fazer com que o time tenha uma química. Depois, gestão de grupo, a do Renato Gaúcho é uma coisa assim extraordinária. Não tem um jogador que fala mal dele, tu nunca vai escutar um jogador que fala mal dele, porque ele realmente cuida muito desse aspecto. Depois temos, por exemplo, o... De quem mais vocês falaram aí? Simeone, o Dorival é muito perfil Tite, muito parecido com o Tite. Oratória, o treinamento do Dorival é espetacular a metodologia de treinamento dele. O jeito que ele prepara os jogos, a gente preparou para a final contra o Corinthians na Copa do Brasil. O time ganhando de 1-0, o time perdendo de 1-0, o time com a mais, o time com a menos, as substituições que ele ia fazer, que ele poderia fazer se estivesse ganhando, com as substituições que a gente poderia fazer se estivesse perdendo. O Dorival preparou tudo. Então os treinamentos dele são muito fortes, muito bons. Ninguém é campeão por acaso, já falei isso aí. JJ? Daí então, aí o JJ pra mim, taticamente ele é... Assim, eu nunca esqueço assim... De manhã cedo, ele não chama de vídeo, né? Ele chama de treino de sala. Porque ele falava para que o vídeo era um treino. Treino de sala. E ele falava isso. Então, assim, a gente ia lá no vídeo, eu fazia um café. Eu sentava lá e eu falava, caramba, agora eu vou aprender de futebol. Cara, que prazer.
E aí ele falava e eu ficava escutando aquilo e falava, mano, isso aqui é o curso de treinador. Não tem curso de treinador mais do que isso aqui. E ele explicava, ele pediu para os meninos fazer vídeo, eram super interativos, ele tinha muita calma para explicar. Só que assim, também é verdade que às vezes eu saía do jogo e eu falava assim, amanhã eu vou apanhar no vídeo. E aí eu ia com medo pro vídeo, porque eu sabia que ele ia me expor, né? Ele ia falar assim, o que estás a fazer aqui? O que estás a fazer? Não é aqui, ele falava. E aí ele cobrava bastante também, né? Mas para mim é o treinador. Vamos lá, o treinador para time grande, ideal. Entendeu? O treinador que mais sabe de futebol que eu tive, que mais tem conhecimento do que é o detalhe do jogo, a leitura de todos os aspectos, todos os conceitos, para mim é o Jorge Jesus. Para mim ele é o cara. Claro que depois todos eles têm algum defeito. Não vou ser eu que vou falar aqui, né? Senão vai cancelar esse vídeo, né? Todos eles têm algum defeito, mas essas principais virtudes, assim, também tem o Rogério Ceni, né? Que o Rogério Ceni trabalhou aqui, que foi um cara muito especial, que a gente foi campeão brasileiro com ele, da Supercopa e tudo mais. E ele também é um treinador muito completo, muito completo. Treinamentos muito bons, taticamente, corajoso. Fez um time super ofensivo aqui. Não tinha zagueiro o time dele. Era incrível. E a gente jogou muito bem, fomos muito felizes com ele também. É isso. Grandes professores, grandes experiências aí na carreira do Felipe Luiz, enquanto o jogador já foi pegando um pouquinho de cada um ali. Tem uma sequência agora, Pet, para o Felipe Luiz, que aqui não para. A gente já está encaminhando para a nossa reta final, mas se liga nessa sequência de outros depoimentos para o nosso filho. Estou aqui para dizer que foi um prazer jogar com você, né? Te vi chegar novo na seleção e depois aqui no Flamengo de perto ver o craque que você é, jogador excepcional. Facilidade com que você faz as coisas, né? Te ver jogar vai sempre um privilégio. E agradecer por tudo, né, que você fez pelo nosso Flamengo, parabenizar pela sua linda carreira e, acima de tudo, desejar muita sorte nessa sua nova etapa. Grande abraço, fica com Deus. Felipe, parabéns por esses 5 anos de Flamengo, 5 anos maravilhosos, onde tive o prazer de estar ao seu lado, trabalhar com você e certamente aprendi muito com você. Certeza que nessa tua nova caminhada você vai continuar tendo sucesso e aquilo que você foi como profissional, como amigo, como companheiro, que também se reflita na sua nova caminhada. Um grande abraço e até breve. Fala, queridão. Passando aqui para dizer que vou sentir muita falta de te ver em campo, dando aulas com essa camisa que você tanto ama vestir. Dizer também que foi um prazer ter convivido com você dentro e fora de campo. Você é um cara espetacular, obrigado por todos os ensinamentos. Que Deus possa abençoar você e todos os seus passos, seja eles dentro ou fora de campo, beleza? Te amo, queridão, grande beijo. Querido, quero te dar parabéns pela sua carreira, foi uma honra jogar ao seu lado, é um privilégio ser seu amigo. Queria muito poder estar aí para te dar um abraço nesse momento especial. Dizer que sou muito grato por tudo. Por todo o carinho, toda a amizade, respeito, todos os conselhos, puxões de orelha, isso diz muito quem você é, né? Que Deus abençoe você e a sua família, tudo de melhor daqui pra frente, e saiba que nós aqui te amamos muito. Fili, um beijo no teu coração, meu irmão, que Deus te abençoe eternamente, com muita saúde, muita paz, que você possa ter muito sucesso no teu pós-carreira. Você é um cara vitorioso. Foi um prazer ter jogado contigo. Nós começamos juntos na categoria de base, na seleção brasileira. Jogamos muito tempo contra na Europa. Depois tivemos a felicidade de se encontrar no Flamengo. Te amo, meu irmão. Um beijo no coração. Aqui, nós conquistamos juntos, hein? Te amo, filho. Tudo de bom. Filipinho, meu queridão. Eu não poderia deixar de vir aqui prestar essa homenagem para você. Primeiramente, para te dizer que eu sou um grande fã do teu trabalho. Você sabe que eu sempre disse isso para você. Essa qualidade que você tem, esse estilo que você joga. É muito bom te ver jogar. Aprendi muito do teu lado. Grande beijo no coração, muita saudade. E logo, logo estaremos juntos. Valeu, Felipinho. Beijão. Filho, meu amigo, parabéns pela sua linda carreira.
por tudo aquilo que você conquistou, por tudo aquilo que você proporcionou para o futebol. Você foi brilhante. Seus lindos desarmes, passes, você desfilava em campo, meu amigo. Que você tenha muito sucesso a partir de agora. Eu tenho certeza que você vai ser bem sucedido, assim como você foi no campo. Que Deus te abençoe. E eu vou sentir falta das nossas jogatinas na Concentra. Que Deus abençoe, meu amigo. Um grande abraço e um beijão. Galera, especial demais, Felipe. Pode continuar? Pode? Então vamos lá, diretor. Tem mais. Felipe, dizer pra você que, como eu sempre falo, foi uma honra jogar ao seu lado, na seleção, no Flamengo principalmente, né, onde foram 5 anos que a gente pôde conviver bastante. Dizer que uma parte de mim também vai parar, porque você é um cara especial. Como jogador, um craque, um jogador especial que, na minha opinião, é um dos maiores da história do Flamengo, sem dúvida nenhuma. O Flamengo perde um grande ídolo, mas tenho certeza que fora do campo também você vai poder ajudar o Flamengo e a gente com todo o seu caráter, com todo o seu amor pelo futebol. Fili, já te disse muitas coisas, né? Mas dizer que eu te amo muito e espero que você continue sendo feliz, porque é o que você merece. Um beijo e fica com Deus. Bom, meu Filipinho, meu meia que joga na lateral. Desde pequeno, na verdade, eu nunca imaginei jogar com um jogador da qualidade de você. Para mim sempre foi um prazer e uma honra poder ter compartido o vestiário com você dentro do campo. Para mim um privilégio enorme. Para mim, mais uma vez, obrigado por o que você fez pelo nosso Flamengo, pelo futebol, e tomara que daqui para frente você possa continuar na sua caminhada da melhor forma. Te amo, estranhar, Narigón. Um grande abraço. E aí, Felipe Luiz, meu amigo. Como é bom estar aqui podendo falar sobre a pessoa que você é, né? Extra-campo, você é uma pessoa sensacional. Fala tudo o que pensa, mas sempre pensando o melhor para a pessoa. Nunca desiste dos seus amigos. Então, queria te agradecer por todos os ensinamentos, todas as risadas, todas as brincadeiras. Muito legal ver sua carreira, uma carreira de dar exemplo, uma carreira de sucesso. Que você possa continuar tendo sucesso pela carreira pela frente, né, a qual você escolher. Tenho certeza que vai ser ainda melhor do que você já foi como jogador. Estou sempre junto com você, sempre na torcida. Amo você, sua família. Que a gente possa continuar sempre junto. Valeu? Deus abençoe aí. Tamo junto, meu amigo. É nóis. Só passando para agradecer, né? Esse cara que foi especial esse tempo aqui no Flamengo, né? Um cara que eu tenho como ídolo, né? Que ficou marcado na história do futebol. Então, passando para agradecer a você, Felipe, por todos os conselhos. É um cara que vai fazer falta, né? Não só para nós, mas para o futebol, por toda a sua história, né? Então, acho que é isso. Faltam as palavras, né, para descrever você. Mas é um cara que deixou sua história, por onde passou, né, foi ídolo. E acho que é isso. Só essas palavras que eu tenho para falar para você. Que Deus abençoe sua caminhada, tá bom? Tamo junto. Obrigado por tudo. Uma grande honra poder conviver com você. Sem dúvidas, um dos amigos que eu fiz no futebol. Espero poder continuar essa amizade, mesmo de longe, que você possa continuar brilhando como você brilhou dentro do futebol, com a tua personalidade, com o teu caráter, profissionalismo e principalmente pela sua inteligência. Eu tenho certeza que é só um até breve, porque logo a gente vai estar junto, e você sabe o que eu estou dizendo. Bom, que Deus abençoe muito a tua vida, muita luz no seu caminho, sabedoria, um beijo enorme para você e saiba que você pode contar sempre comigo para o que der e vier. Valeu, meu irmão. Você mora no meu coração, você sabe que eu te amo e desejo todo o sucesso de mundo nesse novo ciclo. Eu e o Felipe, na verdade, a gente vem de uma infância totalmente diferente, mas que acabou dando muito certo aqui. É um cara que eu vou levar pro resto da minha vida. A gente já tem e vai continuar tendo amizade fora aqui do clube.
é o cara que eu amo de paixão e só agradecer ele por tudo e tudo de bom sempre na vida dele. É isso. Felipe Luiz, Lipstick, tô aqui para te mandar um abração e um muito obrigado por tudo que você fez pelo futebol internacional e pelo futebol brasileiro. Você é um cara apaixonado. Quem conhece você sabe o tanto que você ama o futebol, quanto você estuda, trabalha, se dedica, joga. Então fica aqui um muito obrigado. E você sendo uma inspiração, um exemplo para todos nós. Deus abençoe e tamo junto sempre. Valeu, Lipstick! Felipinho, cara, quero te desejar toda a sorte do mundo nessa nova fase da sua vida. Que Deus possa te abençoar. Estarei sempre aqui na torcida por você e toda a sua família. Então, levarei você comigo pro resto da vida, no meu coração. E sua família também, tá bom? Te desejo, mais uma vez, boa sorte nessa nova etapa da sua vida. Que Deus te abençoe. Um abraço, tamo junto. Só fenômeno, Felipe. Só fenômeno, só cara gigante. Tá tudo bem com você, cara? Tá tudo bem? Tá tudo bem. A gente pode seguir por uma última sequência aqui? Dá pra aguentar? Dá, vambora. Ó, que tem campeonato ainda, hein? Bora, diretor. Felipinho, meu querido, chegou o momento. Eu que fui parte do início da tua trajetória, não poderia deixar de fazer parte do final dela também. Por enquanto. Quero te parabenizar pela excelente e brilhante carreira que tu teve, pelo legado que tu deixou não só dentro do gramado, mas fora dele também. No futebol tu conquistou diversos títulos, tu foi realizado. Mas o teu maior título para mim, na minha opinião, é o exemplo que tu és. De ser humano, de pai, de marido, de filho e de profissional. Sempre te falei e não canso de repetir. Eu sou teu fã. Parabéns, meu querido. Felipe, parabéns pela brilhante e vitoriosa carreira. Deixaste o teu nome escrito na história do futebol. Deixando um legado não somente nos gramados, mas também como um homem de grande caráter e coração. Para mim é uma honra te conhecer e te ter como amigo. Que Deus continue te abençoando, a ti e toda a tua família. Pode sempre contar com a família Becker. Um grande abraço para todos. Bah, meu! Felipe, meu grande amigo, primeiramente parabéns pela sua história, pela sua trajetória. Você teve uma carreira brilhante, uma carreira que poucos profissionais conseguiram ter. Tem que se orgulhar muito disso. E você que é um grande amigo, nós jogamos junto lá atrás e eu torço demais por você, meu amigo. Parabéns, um grande abraço em todos vocês, na Paty, nos filhos. São pessoas muito especiais para mim. Beijão aí. Olha, é uma mensagem que eu gostaria de dar um pouquinho depois. Porque para quem dedicou toda a vida ao futebol, para quem viveu todos os sonhos e realizou praticamente todos eles, o anúncio da parada como jogador de futebol não deve ser fácil. O grande Paulo Roberto Falcão me disse uma vez que, sem dúvida, o jogador de futebol ele morre duas vezes. A primeira quando anuncia que parou. Mas o importante é a gente ter a consciência de que fez tudo aquilo que poderia ser feito. E o Felipe Luiz, eu tenho certeza que com a inteligência que tem, além de toda a capacidade que mostrou nesses anos todos como jogador de futebol, pelo mundo afora e na seleção brasileira e agora nos últimos anos de forma brilhante no Flamengo, ele tem a convicção e a certeza de que sim, ele realizou os sonhos e ele teve uma carreira belíssima. Seja feliz, Felipe Luiz, e muito obrigado por tudo que você fez. Ah, Felipe, que dia feliz, a sua carreira, lembrar da sua carreira, lembrar do dia que você saiu de casa, que nos deixou com o coração partido, sempre um menino muito divertido, muito feliz e nos deixou, mas falou, pai e mãe, eu vou em busca do meu sonho que é ser jogador de futebol, e foi, e logo logo foi para a Europa, 15 anos na Europa, fez uma carreira maravilhosa, constituiu uma família, hoje tem 3 filhos maravilhosos, uma esposa digna, uma esposa que sempre te acompanhou em tudo. Filho, parabéns pela sua carreira e estamos muito, muito felizes por você. E que alegria quando o Flamengo te convidou para ir ao clube deles. Você que sempre foi do Flamengo desde criança, pôde ir jogar no time do seu coração.
Parabéns, Felipe, você merece o melhor. Sempre levou Jesus e Deus contigo, sempre muito digno de tudo. Parabéns, querido. Então, Felipinho para mim, Felipe e Luiz para os outros. É um orgulho muito grande de ser teu pai, de desfrutar de tantas e tantas coisas que a gente passou nesses últimos 20 e poucos anos, né? Então, coisas boas, coisas difíceis, mas o importante é que você venceu na vida e construiu seu nome no Brasil e no mundo, filho. Não entende o que se passa na cabeça do teu velho aqui em saber de tudo isso. Eu quero que você desfrute desse momento máximo, você com alegria, e que venham novos desafios. Eu sei que você já tem tudo traçado, a tua vida futura, uma família maravilhosa, né? Que eu fico muito feliz quando vou aí, tua esposa, teus filhos. E temos o Tiaguinho, que vem vindo aí também, né? Que eu acho que não falta talento. A Sarinha, o Lucas. Eu, como pai, não tenho palavras suficientes para dizer o quanto grande eu sou. Obrigado por deixar eu desfrutar desses momentos todos, querido. Um beijo e fica bem. Oi, Felipe. A família me falou que você vai parar de jogar. Quero te dizer que tenho muito orgulho de você, de eu ser a tua avó. Pelo jogador que você foi, pelo homem que você é, pelo teu bom caráter. E agora que tu parou de jogar, eu te espero aqui em casa para comer a polenta, os docinhos de Natal, o café coado, tudo que você gosta. Te amo muito, Felipe. Fala, Lipinho. Que carreira, hein, mano? Parabéns. Disputou a Copa do Mundo, 22 títulos. E outra, tu já foi o melhor lateral esquerdo do mundo. E tu sabe disso. E agora nasce um treinador, tá bom? Parabéns. Fala, Lipe, tudo bem? Estamos passando aqui para dizer que é um privilégio estarmos juntos contigo nesse momento tão importante da tua vida, nessa trajetória linda, né, que está se encerrando agora. Com certeza tu deve sentir muito orgulho, como a gente sente de você. Tu está deixando um legado aqui para os teus amigos, né, para a tua família, que quando a gente é determinado, a gente consegue realizar os sonhos. E é um sonho lindo que a gente participou aí contigo. Um abraço e curte esse momento. Lipe, além de tudo que o Edson já falou, né, em relação à tua carreira, ainda assim tu conseguiu criar uma família maravilhosa, né, cara? E tu sempre ainda assim conseguiu ser o mesmo cara que tu sempre foi conosco, né? Um cara humilde, um cara que a gente sempre gosta de ficar fazendo aquela resenha, falando das antigas, né? E a gente espera que essa nova fase aí seja brilhante como foi até agora. Abração. Felipe, é um prazer estar aqui e comentar alguma coisa sobre você. Desde quando saiu de Jaraguá aí, fez toda essa viagem, aí, jogou todo esse futebol aí pela Europa, vindo parar aqui no Brasil, jogando nesse teu time do coração. Cara, poder acompanhar tudo isso sempre foi muito prazeroso, como o Gil falou, essa tua humildade sempre que levou junto contigo para todos os cantos, tá? Um grande abraço para ti, tá? Tudo de bom, sucesso. Fala, primão. É uma honra estar aqui falando um pouquinho da tua carreira aí, né? Pra gente que acompanhou toda a tua trajetória, né? Desde as categorias de base do Urbano aí, quando a gente jogava, inclusive em alguns momentos juntos, né? Depois pelo Figueira, quando a gente ia comer cachorro-quente embaixo da arquibancada. com certeza marcou muito, né? E depois da tua carreira na Europa também, e tá fechando aí com chave de ouro, né? Com certeza tá fechando uma fase da tua vida, e com certeza um novo ciclo se inicia, e a gente deseja aí muito sucesso, né, nessa nova fase aí. E continuamos contigo. Grande abraço, primo. Um abraço, primo. Valeu. Eu te amo, Felipe. Parabéns pela sua carreira. E orgulho de você. Eu te amo muito. Olha, meu amor. Chegou o grande dia, né? Só quero registrar minha admiração, meu orgulho por tudo que você conquistou, tudo que você construiu dentro e fora dos gramados, mas principalmente por quem você é, por tudo aquilo que não está na imprensa, que as pessoas não veem, que não aparece nas estatísticas, né? Que só quem viveu esses anos pertinho de você teve a sorte de ser testemunha e que com certeza fizeram você se tornar esse jogador diferenciado que você é. Hoje você encerra uma etapa da sua vida maravilhosa,
mas tenho certeza que essa nova que começa vai ser igualmente ilusionante e desafiadora. Te amo muito, meu amor. Parabéns pela linda trajetória. Você merece o mundo. Te amo. Oi, pai. Sua carreira foi muito boa. Quando que você chegar aqui, eu vou te dar um beijo e um abraço. Te amo. Oi, pai. Parabéns pela sua carreira maravilhosa. Eu tenho muito orgulho de você. Eu te amo muito. Pai, você revolucionou o futebol. Pra mim, você foi o melhor lateral esquerdo de todos os tempos. Parabéns por essa carreira. Você teve uma carreira muito boa. Melhor lateral esquerdo de todos os tempos, disparado. Te amo. Tchau. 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 É, Felipe Luiz. Cara, engraçado. Eu também tô um pouco emocionado aqui. Pera aí. Quando eu vejo o depoimento de vó, de mãe, complicado. Filhos... Família, né, Felipe? A base... Aqui teve sempre ele contigo. A gente falou de treinadores, uma hora com outra, hora com outra, mas a família tava ali contigo o tempo inteiro. É difícil demais e... Cara, que ser humano que tu é, hein, cara? Quanta gente gosta de você, hein, bicho? Caraca. Quem ousou um dia falar mal do Felipe Luiz, pelo amor de Deus, depois desse vídeo aqui, é brincadeira. Olha as pessoas que gostam desse cara, velho. Mundo afora... É, não é fácil. Cara, que loucura. Não é fácil escutar. É muito bom, é muito bom. Eu tô desculpa muito emocionado. Desculpa te desidratar aí, cara. Não, eu tô muito emocionado, muito mesmo. Eu já tô chorando já faz tempo. E tá difícil porque dói a garganta não. E... É. Mas, mas gente... é muito bom, é um momento muito especial, assim, porque é, o Galvão falou, eu espremi o futebol. Eu não tenho nada, eu deixei tudo pro futebol. Futebol é uma prioridade na minha vida, sempre foi. E ver meus filhos, ver minha mulher, minha família toda, né? Que muitas vezes a gente abre mão disso, né? Abre mão da família. Mas, por outro lado, a gente vê amizades como o Renê, como o Arão. E todo o pessoal que mandou o vídeo é muito, muito bom. Desculpa, peraí. É isso, pode respirar tranquilo, Felipe. É, a gente vai chegando ao final aqui da nossa pequena homenagem. Pequena, hein, Pet? De quem fez tanto pelo Flamengo, vale ressaltar que esse programa ele não teria acontecido se não fosse a participação fundamental da Patrícia Bunho Rodrigues, a esposa do Felipe Luiz. Ela ajudou demais, ele já pegou essa fita aí. Espero que esteja também, quem esteja nos assistindo agora tenha gostado, tanto quanto nós, né, Pet? Aqui, seus amigos também, galera da Fla TV que se mexeu aí para produzir esse conteúdo, ainda mais você que está em casa tenha gostado, tenha... tido a dimensão do carinho que todos nós da Nação Rubro-Negra, ô Felipe, temos por você. Espero que você tenha gostado. Desculpa te fazer chorar, cara, tô me sentindo não. Até culpado. Não. Culpa dessa equipe da Fla TV que armou tudo isso. É bom aí, chorar. Pet? É bom chorar, limpa o pulmão, né? É, eu falar pra esse cara. Cara. Peraí só, Pet. Eu, terminando, né, porque realmente a minha esposa, ela fez tudo também, ela abriu mão da vida dela para ficar do meu lado, para vir comigo, para viver a minha vida, né? E cuidar das crianças, e cuidar da casa, e cuidar, às vezes abrir mão até de cuidar dela mesmo, né? Então, assim, eu sou muito grato e tenho muita sorte, porque no final das contas também a gente tem que ter sorte na vida, de achar pessoas, de me conectar com pessoas boas e que me ajudaram nessa trajetória. O pessoal, até meus primos falaram, você não mudou, né? A gente muda, mas muda para melhor. Muda, valoriza, a gente começa a valorizar as coisas que sempre nos fizeram chegar até onde a gente chegou. Mensagem do meu pai, do meu irmão, das minhas avós. Sim, eu tenho muitas saudades deles, né? Muitas saudades mesmo. São 20 anos de profissional, são muito tempo fora de casa. Essa galera aí, Felipe. Galera de peso chegando aqui no estúdio da Fla TV. Esse momento lindo. Galera já chegou chorando também, ó. O pessoal se emocionou de lá de fora, será? Aí, Felipe, seu legado, sua base. Aí não dá pra falar? Não fala, só curte. Ah, louco. E aí? Fiquem à vontade, fiquem à vontade. A casa é de vocês. A casa é mais de vocês do que nossa. Exatamente. Um abraço aqui, pode vir, pode vir. Pode entrar todo mundo aqui no quadro. Podem ficar aqui, ó. Isso. Parabéns, querido. Bora levantar também, Pet? Bora.
trocar uma ideia com essa galera aqui que veio homenagear o Felipe. Nessa reta final de programa. Pode subir aqui, podem subir todos, ficarem aqui junto com a gente. Afinal de contas, a carreira ele não construiu sozinho, todos vocês estavam juntos dele o tempo inteiro. Exatamente. Dona Sueli, seu Moisés, Patrícia, aliás, muito obrigado, Patrícia. Melhor de todos os tempos, então. Que meio campo que você fez ali, eu acho que você daria uma boa camisa 10 também. Os filhos, todos os parentes aqui presentes nesse momento muito especial, o irmão Luiz Cláudio. Que momento especial para você, filho? Eu acho que é o mínimo que a gente pode fazer, cara. Te agradecer desse jeito. Não. Muito bom, muito bom. Como eu falei, eu tô muito emocionado. Já não tenho mais lágrima. Eu acho que agora tô tirando mesmo a água dos músculos, né? Tá saindo pelo olho. É, muito emocionado mesmo por tudo que eu vi hoje aqui. É um momento único, né? Na carreira da gente. Uma vez só que a gente para. E aí olha para trás. O que passou, passou, o que você fez, mas o que fica mesmo é isso. É as pessoas que você se conectou, as amizades que você fez. É isso. É isso. Patrícia, muito obrigado, cara. Obrigado por ter ajudado a gente nessa homenagem, ter trazido o depoimento de tantos amigos. Foi um prazer. Muito obrigado a vocês por essa homenagem. Aliás, o pequenininho aqui tá nos trilhos, né, no caminho. Tá jogando, né? Bola. É. Thiago joga no Bangu, não é isso, Thiago? Sim. Vai de lateral também? Vai de meia? Vai de atacante? Vai de quê? Olha o futuro aí. A base vem como? Eu tava de atacante, agora nesses últimos jogos tô de meia. E o pai aí virando técnico? Vai pegar muito no seu pé, será? Provavelmente. Já pega em casa, né? Tá chegar certo. No campo. Dona também. Sueli, você já viu esse filme, né? Já. Um garoto sonhador, olha onde ele chegou aí, ó. Já vi esse filme. Pode filmar pra frente aqui, não, por favor. Por favor. Luiz você, também. Aliás, se não fosse você, não teríamos querido. Você já viu esse filme aí, agora o netinho aí tá no caminho também, já né? Já vi, né? Então tá na família e a gente tá muito feliz com a carreira do Felipe. Muita honra desse menino que sempre foi muito correto e muito verdadeiro em tudo, né? E obrigada por vocês também. A torcida também do Flamengo agradece vocês lá de Jaraguá. Imagina. Terem aí projetado o nosso filho. Nós que agradecemos, né? E que o Flamengo veio buscá-lo, como ele diz, de Kombi, como disse o pai dele. Fica aí que a Kombi vem te buscar. E veio, né, Felipe? E que grande carreira. Obrigada, querido. Só orgulho. Obrigado. Senhor Moisés, muito obrigado também por tudo, por ter sido o pai desse cara que tantas alegrias nos deu como torcedor do Flamengo. Eu posso falar que, cara, sensacional, assim, o momento que ele chega, junto com todos aqueles caras ali, realmente, elevou o nível e o status do nosso clube para um outro patamar, como diz o nosso Bruno Henrique, né, cara? Sorte tem eu de ter um filho assim, né? E uma família bela que nem essa aqui. Né? Família muito bonita. Isso, me sinto orgulhoso também por tudo. Legal, legal, maravilha. Legal. Felipe, quem sou eu para falar em nome de 48 milhões? Mas eu, representando aqui a nação rubro-negra, já falei para você também, você é o grande ídolo que eu tenho no futebol. Obrigado, cara. Muito obrigado por tudo que você fez no Flamengo. Muito obrigado por tudo que você fez pelo futebol dentro de campo. Porque fora de campo vai ter muita coisa para você fazer ainda que eu sei. E você vai... Nós vamos estar nas mensagens, né? Boa, vamos. Quem foi culpa esse gol? Quem foi... Nem dormiu, Felipe. Não, nem cara, dormiu. Ele é muito especial. O Bruno Pet é muito especial porque eu adoro falar de futebol. Dá pra ver. A Patrícia bem sabe, né? Que em casa não tem. O seu assunto é só futebol. E ele faz perguntas interessantes. A gente tem trocas, né, de informações muito legais. Que muitas vezes fazem a gente até evoluir, né, nisso. Então, cara, muito obrigado mesmo pelo carinho aí que você tem por mim. Pelo tudo, como você me tratou. Nesse tempo, vocês todos me trataram nesse tempo aqui. Nunca vou conseguir agradecer e devolver todo o carinho que me foi dado aqui, né? Então, mas talvez o principal é para minha família mesmo, porque sem eles eu não estaria aqui hoje. Sem o meu pai não ter me obrigado a jogar, eu não estaria aqui hoje. me levou lá para Floripa com 14 anos, né? Deixar um filho sair de casa. Uma mãe deve ter sido muito difícil. Muitos sacrifícios, né? Para o meu irmão, que tinha 9, deve ter sido muito difícil também. Né? E para os meus filhos, muitas vezes, não ter o pai em casa deve ter sido muito difícil, como já falei antes para a Patrícia também. Mas assim, eu não trocaria nada. Foi muito especial jogar futebol, viver nos melhores estádios, nos melhores campos, com as melhores pessoas e ainda por cima, ficar no coração de muitas delas. Então, só realmente
agradecer. Obrigado. A gente que te agradece, Felipe. E quando montar a sua comissão, tem um analista bem bom aqui, ó. Vai ter que trabalhar de madrugada. A gente agradece a audiência, a todo mundo que esteve ligado conosco nessa homenagem ao Felipe Luiz. Queria encerrar com uma salva de palmas para o nosso... Por favor. Dos maiores laterais esquerdos, senhoras e senhores, do Flamengo e do futebol brasileiro. A gente vai ficando por aqui. Fla TV é mais Flamengo para você. Obrigado. Especial e poder jogar vestindo a camisa do Flamengo, representando toda essa torcida, toda essa grandeza que tem esse clube, é uma coisa que mexe muito. Sem dúvida foi o que mais pesou na minha decisão de voltar para o Brasil jogar, foi por causa que o Flamengo se interessou. Vai chegar, tenho certeza, plena convicção de que um dia eu vou, daqui muitos anos, né, mas daqui muitos anos eu vou ser treinador do Flamengo, isso é um sonho que eu tenho e vai chegar.